Cabelo comprido, forte e cheio de vida. Este foi o objetivo de Andrea quando começou a sua busca pelo tratamento perfeito para o cabelo afro. Ela fala sobre a sua experiência com o Acesso VIP. Boa tarde, eu sou a Andrea. Tenho um blog, Afro Itself, que fala sobre como cuidar do cabelo. Dica número 1 é que nós temos que ter muita paciência com o nosso cabelo. Porque o nosso cabelo é difícil de manusear e por causa disso nós não temos os cuidados certos com ele e ele acaba não crescendo. E nós acreditamos naquela, vou dizer que é um mito, naquele mito que o nosso cabelo não cresce. Então essa é uma das primeiras dificuldades que nós passamos ao cuidar do nosso cabelo. Não acreditamos que ele não cresce, então lutamos pelas químicas, etc. Que eu por acaso sou o cabelo com química, mas é preciso ter os cuidados certos, tanto com química ou com cabelo natural. Então, um dos cuidados que eu acho que são assim, muito importantes é que nós não devemos pentear o cabelo usando pentes. Podemos usar o pente grosso, mas antes de usar o pente grosso, usamos os nossos dedos. Então, tiramos os nós com os nossos dedos. Por que temos que fazer isso? Quando nós usamos o pente, temos a tendência a esforçar para o nosso sair do cabelo. Então, o que é que acontece? O nosso cabelo parte. Então, para que ele não parta, usamos primeiro os dedos. Então, desfazemos os nós, desembaraçamos os nós do cabelo e depois é que usamos os pentes. Mas tem que ser pentes de dentes largos. Eu prefiro não usar. Mas se tenho que usar, normalmente até uso quando estico o cabelo, porque aí tem menos nós o cabelo. Então, é assim. E outras coisas que eu faço é que eu hidrato muito o meu cabelo, porque o nosso cabelo, o cabelo do negro, é muito seco. Eu agora, o que é que fiz? Eu estou com uma raiz de 3 meses, porque eu relaxo o cabelo. Não desfrizo o cabelo, porque eu acho que ele fica muito lambido e mais fraco quando eu desfrizo. Então eu relaxo, que é praticamente relaxar, é uma coisa entre desfrizar e deixar ter o cabelo natural. Então só estica um bocadinho o fio do cabelo, para que seja mais fácil de manusear o cabelo. Então praticamente o meu cabelo está comprido assim. Ele está com a raiz tão grande, eu tranço para que eu não tenha de manusear toda hora, pentear, etc. Então isso é menos queda, o cabelo quebra menos, então retém comprimento.